Centro Universitário Facense é o maior campus inteligente 5G do interior de São Paulo. Com cursos na área de arquitetura, engenharias, saúde e tecnologia, o conhecimento não para por aqui. Com o propósito de transformar a sociedade através da educação, nasce Smart Mall Facense. Localizado no Shopping Pátio Cianê, em Sorocaba, ele é considerado o primeiro espaço criado por uma instituição de ensino superior do país, com o propósito de levar educação gratuita para a população. O espaço conta com uma arena multiuso, espaço para exposições, coworking e um mini Fab Lab equipado com maquinários como cortadora laser, cortadora de vinil e impressoras 3D. Todo mês, o Smart Mall Facense conta com uma programação exclusiva com oficinas e workshops, treinamentos do Mini Fab Lab, palestras e exposições, sempre alinhadas aos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Um espaço que está sempre ativo não poderia deixar de contribuir no período da pandemia. A equipe Smart Mall Facense atuou na confecção dos escudos faciais que foram doados para clínicas, hospitais e escolas do município. Além disso, nossas atividades seguiram com todo o cuidado necessário, sempre levando conhecimento e muita conscientização de diversas formas, como o game educacional Heróis da Pandemia. Em 3 anos de atividade, o Smart Mall já atingiu mais de 50 mil pessoas e segue com seu propósito, pois acreditamos na transformação de uma sociedade através da educação. Smart Mall Facense, inspirando inovação para a sociedade.